Bem-vindos, Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Let's go.
Enfurecido. Neutralizado. A equipe azul derrotou o dragão. O jogador foi recompensado. A torre da equipe vermelha foi destruída.
Global Kill para a equipe azul. Tempestade.
sabe que o que aconteceu? Nunca mais desses sapos de neutralizar. Primeira regra do PC.
membros da equipe vermelha.